entrega hoje aqui perto, né? Tá vendo lá na esquina, ó? Chegou lá da floricultura, filial da floricultura que eu tento trabalhar. O artigo tá ali, também tá meio apagado. É. Galera ruim demais, só sabe. Pode esperar um pouquinho. Não pode não ali, ele é obrigado a esperar, tem um paro pra ele. Eu que esperei. É. Não, o carro parou ali. Uma coisa que eu não lembro, se eu for direto aqui, tem retorno ali próximo, a BR tem não. Tem, você pode virar à esquerda. Não, eu falo se ali próximo tem não, é melhor virar à esquerda. Ah, por dentro mesmo. É melhor você virar à esquerda. E quando tem, evita lá, não, mas quando você...
seu lado norte mesmo? Pode. Não, sou daqui mesmo, sou de Joanésia. Mas fui criado aqui em Patinga mesmo. Meu pai do Alojo é do lado de lá. O pai do Alojo Caetano. É. Você já foi o rei da estrada. Na BR é bom demais, né? Mas quando eu chego numa cidadezinha pequena. Sofre. Como eu falo assim, esse poder do carreiro, quem tinha um desse. É. Era rei, velho. Rei da estrada. Companheiros, estamos aqui diretamente da Transnutella, transmitindo o voo do nosso patrão Eduardo. Está largando o serviço, deixando a gente trabalhando sozinho. Depois você manda pra ele lá. Vou postar. Depois vou te passar meu nome, você manda pra mim fazer o voo. O patrão está na praia, o outro está dando voltinha no jardim particular. E depois cai no Brasil, vai pra frente. É complicado, né? Isso é o Brasil que nós não queremos. É isso aí. Manda pra ele lá, depois ele vai rir demais. É, Leandro, eu tô batendo piada aqui, vai me agarrar, você começa a piada. Isso. Agora não vai, vai, moço. Beleza. Só mais uma hora. Olha, vai que BH volta hoje. Thank you.
paradinha ali, né? Tinha um pouco daquela curva. Aí eu procurando sexta marcha. Estimado com o outro, estimado a rodar. É. Passa mais baixo. Abaixar o preço mesmo é pouco. É. Sobe, sobe rápido. Só não tô olhando, tem pouco diesel nesse caminhão, entendeu? Eu tô olhando o valor aqui, tem noção. Do nosso patrão Eduardo está largando o serviço, deixando a gente trabalhar sozinho. Pois quero ir pro Brasil, vamos pra frente, é complicado, né? Isso é o Brasil que nós não queremos. É isso aí. Olha pro Eduardo, depois vai rir demais. É, viado, eu tô batendo carro aqui, vai pegar, você começa a piar. Isso. Agora eu não bato mais, nossa. Beleza. Só mais uma hora. Olha, vai pegar a gata volta hoje. Ali, né? Tinha um pouco daquela curva. Aí eu procurando sexta marcha. Estimado com o outro, estimado rodar. É. Passa mais baixo. Thank you.
baixar o preço mesmo é pouco. É. Sobe, sobe rápido. Sobe, mas tô olhando, tem pouco diesel nesse caminhão, entendeu? Eu tô olhando o valor, tem que ter noção. Chegando em Porto Seguro, na Bahia.